Feminíssima, beleza, entrando no ar, beleza e saúde e muita informação pra você. E eu e o Gilson hoje vamos falar de ruivos. Ruivos estão em alta. Ruivo perfeito. Ruivo perfeito, próprio, né, Carmen? Tá em alta agora pro inverno, né? Os tons bem alivados, bem avermelhados. E essa modelo que a gente vai fazer hoje tem, valorizou justamente o que a gente trabalhou, o tom de pele dela e a cor do olho. Com a cor natural dando um pouco apagada, né? A gente vai ter um pouco de fogo naquele cabelo. É isso aí. E não esqueçam que o Gilson Colares Visagista e Beleza trabalha de segunda a sábado. Segunda atende horário normal. São poucos os salões que atendem, não é? Eu abro o salão aqui de segunda a sábado, das 9 às 8 da noite, diariamente, né? sem intervalos. Né? E a partir das 8 horas da manhã, a nossa recepcionista já tá no salão. Isso é tão bom para nós, isso é tão cansativo para ele. Ah, faz parte, mas quando a gente faz parte, não é, Gilson? Faz parte, esse é o trabalho da gente. Claro. Nós somos prestadores de serviço, nós trabalhamos nos bastidores. Então, a gente tem que ter disponibilidade. Quando a gente ama o que faz, a gente faz com prazer, exatamente. Não é? A gente descansa em outros momentos. É, e essa equipe aqui, gente, é muito boa. Uma equipe que está cada vez mais afinada. Vocês estão trazendo profissionais de primeiríssima linha aqui no salão. É, uma coisa que eu sou muito criterioso quanto a isso, no Carmen, é a questão de profissionais. Né? Profissionais de realmente altamente capacitados, profissionais comprometidos, profissionais com postura profissional. Com certeza. Né? Que venham realmente para agregar. Claro. Né? Porque aqui a gente está muito afinado, a nossa equipe é uma equipe muito afinada, então todo mundo que está vindo é só para agregar mesmo. Por isso que é tão gostoso a gente vir aqui. E agora, ó, então fica por aí, porque vem muita coisa bacana no programa. E o Gilson vai em busca do ruivo perfeito, cuidados, quais são os cuidados que tem que ter, de quanto em quanto tempo tem que dar uma mexidinha na cor, dar uma ativada na cor. Os tons ideais, para cada tom de pele. Então tá, tudo contigo. Tá, não sai daí. Baby, this is what you came for. Lightning strikes every time she moves. And everybody's watching her. Inverno pede cores quentes, como aqui, esse cabelo maravilhoso, nesse tom de ruivo que a gente trouxe agora para fazer uma demonstração dos tons do inverno. Os tons do inverno estão muito em alta, os tons de vermelhos, os castanhos avermelhados, os marrons, mas o ruivo, ele está em tudo. O ruivo, ele veio para ficar e para nunca mais ir embora. Então, a gente trouxe esse cabelo ruivo aqui hoje, um cabelo que está colorido, né? Ele tem um cabelo. O cabelo dessa nossa modelo é um cabelo com um tom de louro acinzentado, o fundo dela. Ela até já foi loura algum tempo atrás, né? Uhum. E agora, a gente, de algum tempo pra cá, ela resolveu ser ruiva e é a cor que mais se assemelha, que mais combina com o tom de pele dela, valoriza a cor dos olhos dela também. Essa pele branquinha requer uma cor mais quente, principalmente agora pro inverno. Né? É um cabelo que no verão dá pra agregar algumas mechas mais claras, para trazer aquele cabelo mais pro verão. E nesse período, esse tom de ruivo tá o ideal, assim, ó, o tom de pele dela. E pra nossa estação de inverno agora, trazendo as cores mais quentes, para valorizar o tom de pele e cor dos olhos, né? Agora, uma dica importante que eu quero dar para vocês, que não pode esquecer. Independente do cabelo ser colorido, ele deve ser tratado, mas o cabelo colorido, mais ainda. Nós usamos aqui no salão uma coloração que se chama Enoa, que é uma coloração sem amônia, que é uma coloração que já protege o cabelo, já dá um certo tratamento ao cabelo. Mas, de qualquer forma, esse cabelo requer também que seja feita uma manutenção em casa, de usar um bom shampoo, um bom condicionador, indicado para o tipo de cabelo da cliente. Então, esses são cuidados, assim, ó, muito importantes que a pessoa deve ter. Então, quando colorir o cabelo, sempre peça uma dica para o seu cabeleireiro, ou se for aqui com a gente, peça uma dica pra gente sempre indicar o produto ideal para usar em casa. Seja o shampoo, seja o condicionador, o leave-in, que é muito importante para os cabelos mais fininhos, os cabelos mais grossos também requerem. E isso ajuda até, inclusive, a manter a cor do cabelo. Porque o cabelo bem tratado mantém a cor com muito mais durabilidade. Então, essa é a nossa dica de hoje, espero que vocês gostem. Quando tiver qualquer dúvida, pode ligar pra gente, mandar e-mail pra produção do programa que a gente vai responder com o maior prazer. Então, até a próxima, semana que vem a gente está de volta.